Aqui, galera, acompanha aí o vídeo. Vou mostrar um negócio aqui pra vocês. Aproveite, comente, compartilhe. Não sai do vídeo agora não. Traz dessa emburana aqui, eu vou mostrar pra vocês. Aí, vendo aqui o que eu achei aqui. Tá dentro do ninho. Ela vai correr. Vocês acompanham aí, aproveita, comenta, compartilha. Olha ela dentro do ninho aqui. Essa galinha, ela tava na horta, agora ela tá aqui fora, correu. A quantidade de ovo aí, comenta, compartilha a quantidade aí, tem 3, 6, 9, 10, 11 ovos aí. Encontrei agora aqui, debaixo dessa emburana. Depois comenta, compartilha e segue aí. Tá vendo, galera? Achei agora aqui no meio caminho. Faz esse vídeo viralizar, valeu e até a próxima aí.